Eu posso salvar sua alma. Você é quem precisará ser salvo, Deus do Trovão. Aceite minha clemência, ou verá minha fúria. Round 1. Fight. Você sabe que todo mundo prefere a Kitana, né? O meu pai não, Kung Lao. Um homem conhecido por sua ignorância. Round 1. Fight! Fatality. Melina wins.